Vai no bolso e a maior vai no banar. Se chorar por mim, não fica só se eu não puder levar. Lá em Arraial do Cabo havia um grupo, né, de portuguesas que foram morar lá, entendeu? Mulheres que vinham do litoral de Portugal e iam para lá. Tanto que a manufatura da renda, o material, os implementos da renda de Bilro, lá de Arraial, são idênticos aos das mulheres da região do litoral de Portugal. E a música. É lindo. Eu vi uma mulher com 120 bilros. E uma coisa incrível é que ela não se atrapalhava, não embaraçava, não misturava. É porque é assim: elas estão com dois e dois. Aí acabou, deu o descansa esse, passa dessa mão para cá, com essa mão já pega mais dois. Então é isso, o tempo todo. É linda, é tudo poesia, né? Aí você corre de lá para cá. É um zigue-zague, né? Uma dança. Pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. As mãos é que dançam, né? Não pode se distrair, né? Tem que trabalhar ali, firme na renda ali. Você pode até olhar para lados, né? Conversar, mas conversar sempre de cabeça baixa. Porque aí não pode se distrair. Se distrair, se perde tudo. Minha mãe era rendeira, né? Minha mãe era rendeira e ela aprendeu renda aos 10 anos de idade. Minha mãe falava, me contava, né? Que ia render aqui no Arraial, os maridos iam para a praia pescar, né? Matar o pescado, né? E elas ficavam fazendo a renda. Tudo que a gente faz apanhando assim, a tradição do mar, da cultura do Arraial, entendeu? Em todos os tipos de trabalho que a gente faz jogando, botando um peixe, uma concha. Conforme agora eu até inventei a renda, a ponta da concha. Mas é um périplo, né? Uma viagem que vai através dos milênios, né? Da Europa, né? Não sei se na Ásia tinha, mas devia ter a Europa toda. E veio bater em Arraial do Cabo.